Aparentemente não tá travando com LOL. E aí, Bibi? Tô tentando divulgar em alguns grupos aqui. Ver se aparece alguém. Que a gente parou? A gente não tinha avançado? Ok, tô bloqueado na minha outra conta, ainda não consigo compartilhar a live. Ler sobre os hábitos das Indregas valeria a pena. A gente fez, lembra que a gente fez essas duas missões, só que a gente morreu em sequência? Aí eu buguei. Começa a ler os livros sobre os Snackers, mas tipo. Como que eu faço pra ler esses livros? Será que são esses diagramas? Tô pensando seriamente em matar o troll. Já volto, vou fazer um lanchinho. Queria um lanchinho também. I think the stew's ready. Quiet woman. Commandant Garrido sends his regards. You might want to stir it. I don't stir. I work. Ah, vou matar só pra ganhar XP. Cadê a bag dele? Ué, sumiu. Eu não lembro quem que vende diagrama. Quem vende diagrama? Diagrama de poção. E Bia não vai mais falar comigo?
Excellent work. In it? The finest hides and the tannins on half one either. A straggler here, a lobber there, sometimes a hapless calf. I've even got otter fur for you. You hunt? Oh, we must not hunt in the royal forest. Even children know that. Besides, it's too dangerous to go among the trees now. What with all those monsters? They must be finding more food in the area. A war's brewing, methinks. Not necessarily. The Scoia'tael attack merchants and ambush patrols. Ideal conditions for necrophages. We ought to wait for better times and be satisfied with the little things, like the good book teaches us. Diagrama de armadura leve. Eu queria ver meu inventário. Malha aprimorada, mais 10 de vitalidade. Tá, então a Bia não vai mais falar com a gente, guys. É isso. Só queria diagrama de gato, velho, pra fazer poção de gato. Opa, será? Não. Velho, por que eu vendi aquilo, mano? Errou muito legal. Velho, aquilo ali, a gente vai precisar usar muito aquela poção de cura, velho. Se a missão é pra cá, eu posso seguir por aqui. Eita, só alongamento, né, velho? E as outras bags?
Facebook tá mó troll, interrompendo minha live do nada. I'm glad you're here. See those footprints? Yeah. Strange place for an evening walk. Unless you're looking for adventure. Tá. Acho que eu vou usar alguma poção aqui. Medallion's telling me something. Vou morrer. Mano, é meio... Não dá pra você dar um ataque, tá ligado? Você não consegue dar um ataque, porque... Olha lá. Você dá um ataque e já toma outro. Tipo... Almost brings a tear to your eye. Let's examine the traces of the Cairn and get out of here. Mano, muito bizarro. A não ser que eu tenha que dar um ataque e já me defender já. Wait a minute. What are you going to do? Cast a simple diagnostic spell. It should answer a few questions. This monster's sick, Geralt. It's dying. How much time does it have left? A few years? Perhaps a decade and change? Too long. What's wrong with it? Any information could be useful. The diagnostic spell showed that some of the cells in its body have mutated. What makes you think it's dying? I mean, I'm a mutant. The mucus cells I diagnosed are very similar to cancer cells. In some ways, they're more effective than healthy cells, but they're out of control. They converge to create a red tissue. Very unpleasant. The poor thing. But you brought up an interesting point. Want to know the core difference between mutants and non-mutants? Of course I do. The changes made through alchemy and magic in your body would require thousands of years to develop on their own. This development would result from genetic errors that would cause your body to adapt, become a more efficient organism, effectively mutate, but over a very long time. When this development occurs over millennia, across multiple generations, we proudly call it natural selection, evolution. When it occurs quickly, in a single organism or a few representatives of a species, we frown on it as mutation. And here I thought you liked me. What else? Eu não entendi muito bem a diferença. Highly venomous. Any ideas for an antidote? Your Witcher's metabolism should neutralize small doses of the toxin. But if I were you, I wouldn't rely on my mutations alone. An Ostmark potion should do the trick. I know the herb, but haven't the faintest where I might find it around here. I need to think, figure out how I want to fight the Cairn. Maybe I won't need the potion. Do what you will, but don't say I didn't warn you. Vou tentando. Bibia, resolveu, vai falar comigo? Não vai mais?
Hector. Vou salvar o game, né? Esquece. Contra algum leve de escuro, eu vou até Cili pra lutar. Eu não posso andar na água? Ah, velho, tá atirando. Eu não posso atravessar ali. É mole? É a missão. Ah, eu tenho que voltar aqui. Stuffed with sulfur and a dead cobbler, straight out of Eastern legends. Not good enough for the Cairn, though. Esse pé, velho, que eu não tinha visto. The ram stuffed with sulfur. Travando? Mano, não é possível, velho. Como é que eu vou fazer live desse jeito? Mandei muitos áudios notes com raiva de você. Nem vou ouvir, então. Tô a fim de brigar. Mano, será que eu fiz esse bug? Velho. Sei, mano, minha live. Acho que eu não mudei nada, velho. Esse louco. Não tem, não dá pra ele correr, velho. Um pouquinho, gastar estamina pra correr, sei lá. Any chance you'll stay in Mobbington for good, Richard? Any other jobs? Go seek the old man. Laredo splurged on a sorceress, so he's clearly got means in the budget. What sorceress? You mean Triss Marigold? Lady Sheila de Tanceville, a significant person, but poor as a temple mouse, just like ye. Seems spellcraft and wealth don't go hand in hand. They say she's agreed to kill the old man, so hurry if you want to jump in before her. Só pode ser o Facebook, velho. Aqui minha net tá normalzinha também. Pô, não vão tirar essa mulher daqui nunca, não, velho. Troubling me.
Good to see you, Zoltan. What are you doing so far from home? It's a dog's life, Geralt, I'll tell you that much. You work your fingers to the bone for 6 years, you listen to the tirades of that old tyrant Breckenrig, you buy jewels. Then she breaks off the engagement. And there I was, learning a gavotte. Fuck it. Out of sight, out of mind. Farewell to Eudora, the forge in Novigrad, and all the world's Breckenrigs. I'm a plain merchant, and he'll attack us. How do you know? Heard it by chance. Saw him walking through the port one night, talking to himself, the batty bastard. He mentioned a new order and a world for humans only. He laughed and shouted curses at the prison barge. The scum is up to something. Yorvith must sense it. He's doing everything not to provoke Lerido, but his Scoia'tael might have a different opinion and less restraint. Pia, você viu que você recebeu o ícone de rosto familiar? Acho que semana que vem você recebe mais um de super fã, talvez. How are those biceps holding up, Zoltan? Hard as a bull's bollocks. Arm wrestling's a dwarven pastime. We ought to try it sometime. I'll arm wrestle you anytime. Now, even. Show me those bull's bollocks, then. Só a bola de touro, né, velho? Your hands like a vice. It wasn't easy. If you ever run into my old mates Yarpin or Sheldon, promise me you'll take them on. They'll be surprised. Information. Anything that could help me track down the Kingslayers. I only know gossip. Things folk have been saying since Demiven's death. People are throwing out blame left and right. One day it's the elves, another the Nilfgaardians, then it's Rivians. Let me guess. The suspects also include a Zarakanian alchemist and a group of halflings. Bold theory that, but the mob comes up with even better ones. Know what? Frankly, the most worrying effect of these assassinations is the chaos they've unleashed in people's minds. What do you mean? I mean chaos. People don't know what to think, who's good and who's evil. And these are tough times. Who knows what's going to happen? Vou reiniciar o modem pra testar, vai que... Eu acho que é o Facebook mesmo. Mas vai que... I know you. I can see you're dying to ask me. What is it? All right, Fessa. What happened to Foltest? King's dead, and the Scoia'tael are in it up to the tips of their pointed ears. Yada yada. The Scoia'tael are blamed for everything in this country, from bad crops to bad marital sex. I was there. I saw it. The assassin escaped with the help of Scoia'tael. I guess the price on Yorvith's head will rise. Lerido sensed that already. If he can catch Yorvith... Fertilized by the elf's rotting corpse, his career will blossom somewhere far away from this dump. You gave Vernon a full report on Flotsam. Seen anything unusual around here? They've got some amazing women at the brothel. You should take a look. One of them. You know what I mean. A town like any other. It's got a harbor, an inn, and a stinking muddy river. That's what an ordinary man would say. But we poets also look into people's souls. And things are not good. I saw a robbery sanctioned by law. Town watchmen laughing as they confiscated goods, all the while talking about how they'd finally bring order to the town. I saw drunken thugs beat up an elf woman while no one even flinched. I know these things happen everywhere, but here, it's not motivated by hatred or misguided attempts at meeting out justice. People are driven by cold calculation. They're always looking for opportunities to get a little richer. So, Mr. Master Spy, what's new in the world of politics? Bards singing about anything interesting these days? Edirne's in trouble. Henselt and his great army are nearing the Pontar and will ford it and strike any day. Well, we haven't had a war in a long time. Like all little boys, he likes to play with his soldiers. But I don't think Kedwin will have an easy time of it. Edirne's borders are guarded by Saskia the Dragonslayer. Who's she? Some mercenary? A peasant girl and self-proclaimed commander of something called the Edirnian Voluntary Militia. Fighting women and bards who play politics. These are strange times.
flashbacks, Dandelion. What have you remembered? My own death. I saw that with my own eyes, as I've told you many times. Yennefer gave her life to save yours. I thought you might have remembered what happened afterwards. I mean, how the devil can you be here now? I hear you, I see you, you're breathing. I mean, you're just alive. Dandelion, I've had a flashback or two. I don't know everything yet. É engraçado que ele morreu no primeiro, ele perdeu as memórias no The Witcher 1 e no The Witcher 2 ele também perdeu as memórias. Foi estranho. Greetings. Now what? Troféu do afogador, Pixar. Your pubes, why too? How's it living with Roach's soldiers? Splendid. I know every shit joke that anyone's ever thought up. Plus, I've learned how to burp out the official title of the Emperor of Nilfgaard without reaching for beer. Shorty's told me about his 16 children, all named after Temerian troop divisions. And I know his nickname has nothing to do with his manhood. Nice to know that you care, though. Glad to see you in a good mood. I think I actually like them. They're good people. One of them even proposed to me. Who's the brave man? Sorry, that's a secret. And here I thought Roach's boys had an ounce of respect for me. The massacre in Rivia. Came back to me, I remember. The angry mob murdering non-humans, a young boy with a pitchfork. Anything else? Death, or a state close to it, I'm not sure. I felt life draining out of me. I was there. I arrived a moment later. Too late. Don't worry, Triss. They're only memories. We have bigger problems to tackle now. Something tells me that in recovering my memory, I'll find out a lot about what we're dealing with now. Now what? Eita. Acho. It's true what they say. Haven't you had enough, brother? These fights aren't part of the tournament. We need to set the stakes. So, what'll it be? I'm ready. Gentlemen, let the dance begin. Punches, lights out! X1 lixo. Só 10 golpes. Left hook. Watch out for the left hook. Wouldn't want to get on your bad side. Oh, o cara tá lá fora. Tá lá em cima, aparentemente.
Ever heard of doing it, witches? Think you're funny? No. Tell me. Ibis voltou. Que ele esteja ali embaixo. Um levedo escuro. O que é um levedo? Eu vou ter que ficar lutando ali até aparecer os caras, é isso? Parou de travar, Bia? Haven't you had enough, brother? These fights aren't part of the tournament. We need to set the stakes. So, what'll it be? Gentlemen, let the dance begin. Talvez eu tenha que aparecer aqui de noite, né? FB. Ah, mano. Então acho que não vale a pena fazer live assim, né? Tô louco. Porque aí não dá pra assistir, aí quem não conhece na live vai achar que é na live. That was fucking poetry. Queria saber o que é um levedo. She gave her noblest parts a scrub and sighed for want of copulation. Eita porra. É, boys. Não sei o que é um levedo. Witcher Geralt, known also as the White Wolf. Am I that hard to distinguish from the locals? Tola warned me you'd be catty. Tola sent you? Indeed. I'm on business here, so he insisted I give you a message and a package. What's the message? I quote him faithfully. Listen to Roach in every ploughing thing, because though he's a prick, he's also a patriot. Vultures already circle Foltest's corpse, but I'll manage. Get the sons of bitches and keep your head cool. P.S. You really fucked up at the castle. Give me the package. Take it. It's a weight off my mind, I tell you. Ah, I wouldn't make much of an agent. All that secrecy. Eu vou tentar fazer. Acho que era. Tentar entrar lá naquele.
Bridges se encontra levedo no solo. Mas o que, que é um levedo? Entendi o que, que é um levedo. Um cogumelo. Estranho. Eu vou encontrar o cara perto de um cogumelo? Ou essa tradução foi feita foi errada, né? Ah, era aqui que eu queria entrar. Vê se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Resistência do Loredo. Só o furto. Loredo. A hero, eh? Para subir ali. O cara tá dormindo, velho. Tá tudo fechado. Any news for me, Witcher? Segundo que pede também, deve só se ver com o microscópio. Quê? Ai meu Deus, bugou então. Beba a poção um pouco antes do combate. Tá, então eu vou voltar lá no lugar. Como que é aqui de dia, que eu não fiquei aqui de dia ainda. Vou beber a poção lá e lutar. Se o cara aparecer, beleza. Se não aparecer... A hero, eh? You found me. Splendid. I dug through my coffers and happened on something you could find useful. I don't need it. But a monster slayer just might. Thanks. Good luck, Witcher. Esse levedo é para fazer uma poção, mas a gente já fez a poção. A gente só precisa beber. Aparentemente. Beber e aí o cara vai aparecer. Ele vai aparecer ali. Vamos rezar que sim, né? Hey, handsome. Quem chegasse falasse assim pra mim, Bi. Deixa. Like a vice. It was. If you. Esse. Eu ia chegar com cruzada na cara. Que? Punches lights out! Wanna dance, Black Teddy? Only the gods may ordain the stars will fall to you. Ó, vou beber. Ele vai ter que aparecer aqui, velho. Vai lá. Mangusso. Resistência ao envenenamento 2000%.
Left hook! Watch out for the left hook! Contra um leveiro. Será que eu vou ter que ficar pegando de cogumelo? Isso. Haven't you had an... So? I'm ready. É possível, velho. Watch out for the left hook! Left hook! Watch out for the left hook! That was fucking... Olha, ele tá falando, encontre algum levedo escuro ou vá até Silly pra lutar contra Kyren. Hello, Witcher. Vamos ler com calma essa bosta aqui, ó. O muco de Kyren não era apenas luminoso, mas também mágico. Como Triss confirmar, sem dúvida. A erva conhecida como levedo escuro é necessária para o antídoto. A planta, como é amplamente conhecida, cresce em lugares subterrâneos muito úmidos. Geralt cogitou a possibilidade de procurá-la ele mesmo ou pedir ajuda de Cedric. A poção estava bem guardada em um saco pelo bruxo antes do combate. É lá onde a gente estava, então. Aquele falou, você pode falar com o Cedric. Mas quem é o Cedric? Na casa da madrinha? Ah. Você achou do jogo, Bia? A missão? Faz? How you like that offer from the commandant? Agora você é obrigado a ficar procurando cogumelo. Damnation! Don't go to the forest, Witcher. It's certain death. Mas eu acho que é lá onde a gente estava mesmo, a gente só não procura direito. Que você não tá conseguindo abrir. Com certeza que deve ter alguma caverna lá e a gente... Eu só não entendi porque ele marcou a missão ali embaixo de onde a gente estava. A luta. Talvez tenha uma caverna ali embaixo, né?
chave do capitão do Petra Cilly. Examine o barco na nova fase. Ele adiciona a missão depois que você completa a missão. Agora a gente pode abrir. É isso que a gente... Diário do capitão. Contra a caixa usada pelo Correio Real. Tipo, ele adiciona uma nova missão depois que você termina a missão, tá ligado? Você ganha uma missão e já completa ela. Encontra a caixa usada pelo Correio Real. Ah, mas eu acabei de usar, velho. Era essa? I suppose I could forward this, but where the hell in Flotsam will I find a drop box for the Royal Post? Muito aparente invisível. The ram stuffed with sulfur and a dead cobbler, straight out of Eastern legends. Not good enough for the Cairn, though. Acende a luz. Eu tô pensando em desligar já, porque voltar lá de novo. Esconderijo de Cairn. Quero descobrir um muco. A poção estava bem guardada em um saco pelo bruxo antes do combate. Geralt cogitou de procurá-la. Ele mesmo pedir ajuda a Cedric. Eu vou pedir ajuda a Cedric, mas quem é esse Cedric e onde ele está? Que aí o Cedric vai falar, ah, você tem que ir ali, ali e ali. Aí a gente só segue depois. Mas... quem é Cedric?
Tá. Eu acho que a gente vai ter que voltar lá. Ó. A gente vai ter que. Ali ele falou que ali. Ele falou que tinha dois barcos. Aquele é que a gente achou e mais um. Então aqui. O segundo eu acho que é onde o Troll tá. Pelo que eu entendi. Lê bastante nesse game. Aí eu tenho que achar outro barco para achar a segunda parte e aí entregar a cartinha lá. Primeiro vamos lá no. Vamos aqui no cara. Deve ter alguma entrada escondida por ali por baixo. Não acho. O game tá falando que é aqui. Mas né? Eu queria encontrar o Cedric. Vamos encontrar o Cedric, velho. Ah, ele é o Cedric. Eu fico muito bugado por não poder marcar, ter mapa e não poder marcar nada no mapa, tá ligado? Bom, agora eu não vou esquecer quem é o Cedric, que é esse cara aqui em cima. Aí ele vai me falar exatamente onde é. Mas tá em uma caverna, Bia. Eu acabei de falar. Take care of yourself. Ainda perguntei pra você quem que é, onde tá o Cedric, já que estava pesquisando. Cedric, I need some Ostmurk. It's a rare variety of moss, grows underground. I know it. There are some caves to the south, deep in the woods. If Ostmurk grows anywhere in the area, it will be there. Aí, ó. Ele marcou pra gente no mapa, agora é só ir. Só precisava encontrar o Cedric, que eu não sabia onde ele tava, porque eu não lembrava. Tava pensando na minha recompensa. Qual seria essa recompensa? Como eu queria jogar esse jogo, por que você não joga, Igor? Acho que eu vou dormir porque tá escurecendo já. Tá longe ainda, mas encontre leveza escura na caverna sobre as zonas élficas. Que é isso? Nossa, mas tem muito bicho. Olha o tanto. Mato? Pior que eu precisava matar, né? Essa missão é desse. É desse aqui, ó. Dos Neckers. Lembra que eu tava aqui e eu matei ele, aí a missão completou automático? Ai, caralho. Guerreiro Neca. É esses dois.
Ai, faz tempo que eu não dou F5, né, velho? Eu esqueço. Salvar o game. Acho que é aquele guerreiro que eu tenho que matar. Aí, o jogo salvou. Conchinha? Como assim? Aí, ó. Eu acho que é esse guerreiro aí pra completar a missão. Aí, ó, o contrato dos Snackers, destrua as entradas dos túneis. Boa, moleque. Aí, ó, atualizou. Geraldão descobriu que os Snackers locais usam um sistema de túneis subterrâneos. Pensou se encontrar e destruir todas as entradas para esses túneis e a maioria dos X-Rays. Aí, foi. Provavelmente a gente tem que usar fogo aqui, né? Caralho. Tem que explodir esse sininho. Mas como que eu explodo? Tem que jogar uma bomba? Provavelmente, né? Ah, tá aqui. Não acontece nada. Tem que explodir esse ninho. Tá, mas como que eu destruo, velho? Bomba não funciona, fogo também não. É que eu tenho que matar todo mundo? Alguém sabe? Ué, o cara falou que queria jogar o jogo e sai fora. Nossa. Ixi, vai vir aqui. Acho que é aquela ali que tem que matar também. Ó, tem que destruir a entrada de Necker e daqueles Endrangas para ficar livre desses bichos aqui. Tem uma fórmula com Cedric. Entendendo o que você tá falando. Come on! Eita, bugou. Pra eu voltar no Cedric, eu vou lá então. What? Mas é mais fácil você me mandar o link por aqui, que aí eu abro pelo PC.
Ué, cadê o Cedric? Agora ele resolveu subir. Produz um item pra mim. Espada de prata? Não. Couro, dente de Necker? Não. Era, tava certo, ele era só pegar a forma. Muito mais simples. Ah, merdinha. Só ter falado, a fórmula tá aqui, ó. Fórmula de incendiar bomba, ilumina o ambiente após a detonação. É essa? Bomba metralha. Que essa? Será que eu compro todas essas formas? Já para evitar qualquer coisa? Bufa do demônio. Aí, Bia, sua fórmula. Só sua bufa. Ah, Nico, como você é engraçado. A gente faz. Cadê? Metralha não, metralha aqui. A bomba aqui. São quatro? Já faz cinco. Fala merda. Acender a luz aqui. É que eu vou jogar mais um pouquinho. Cinco para salvar. Agora não lembro onde que era. Acho que era por aqui, né? O pensamento entre aspas estava certo. A única coisa que eu errei era a bomba. Não estava com a bomba certa. Mas onde que está esse lugar agora que eu não lembro? Tinha um ali. Lembra que a gente estava na frente de um? Você lembra onde que era?
Aqui, ó. É do outro lado. Não destruiu. Já foi. Deu outras recompensas com essa. GG, quase upamos ainda. Au! Cadê? Faltam mais dois. Você vem e me fala. Eles estão nascendo ali, provavelmente deve estar ali. Ah, tem um aqui. Eita! Falta mais um. Tem dois estados de espírito, raiva e tesão na TPM. Ele era o tesão, né? Falta mais um. Não sei onde tá.
Opa! Come on! Achamos? Cadê, mano? Ah, é aqui. Nossa, velho, eu só tomei duas. Eu não salvei, mano. Tenho que salvar a cada 5 minutos, velho. Nossa, eu vou parar lá na puta que pariu. Vou ter que fazer tudo de novo, mano. Learn. Quero até lembrar os locais de novo. Achar, quer dizer. Wonder how many more will turn up. Casulos é esse aqui que tem que destruir. Provavelmente vai ser.
Provavelmente aquela bomba que eu não comprei. Quase certeza. Aquela bomba fétida lá de veneno. Quase certeza. Devia ter comprado já em sequência, mas não. Agora eu não lembro mais onde estão os lugares. Meia hora pra fazer uma missãozinha bosta dessa secundária. Os casulos. Com mariposas. Aí a coisa rainha vai aparecer. E é só você voltar lá que tem uma lá. Eu vou voltar lá, ué. Enfim. Vou voltar tudo. Uma eu vim por aqui, pelo mar. Teve outro que eu fui pelo lado direito, então vou tentar pelo lado direito agora. Você me vê pessoalmente, você vai fazer igual essa menina, hein? Essa mulher. Tô um puta susto. Bloody hell, my heart almost stopped. Ou igual esse cara, bloody hell, my heart. Olha lá. Tomou um susto da mulher. Opa, opa. Ah, mano, ela nem me acertou. Ah!
Olha lá. Tipo, você tá, você estuna ela e você ataca, ataca, ataca. Aí na hora que ela bloqueia um ataque, ela já te revida automaticamente. Não dá tempo de você dar dash nem de defender. Você tá salvando? Ué, você não tá assistindo? Quando eu salvo, aparece ele salvando o jogo. E ela dá uma piscadinha na tela também. Vou tentar fazer um negócio aqui. Incendiar. Ela é um inseto, então normalmente inseto é vulnerável a fogo, né? Pela lógica. Eu não fiz uma. Qual que é o nome desse? Um hit, eu tô meio perdi 80%, quase metade da vida. Olha lá, mano, nem acertou, velho. Ai, toma no cu. Olha lá. Eu tenho que esperar ela atacar pra eu poder atacar, mas se eu não chegar perto dela o suficiente, ela não ataca. Só que quando eu chego perto o suficiente, o meu dash não. O meu dash não foge. Não desvia. Vai, Nico, metade da vida dela. Eu confio. Com nada de vida também. Damn monsters. Thank you.
Tá quase. Ai, não. Você viu que não pegou nela? O meu Q pegou no chão e não pegou nela, mesmo com a minha mira travada nela. Ai, velho, piada isso, mano. Pegou o Q no chão, então ela não ficou stunada. Aí ela revidou, ela me deu um counter-attack. Ela defendeu e me atacou. Se tem alguma buff aqui por perto, mano, porque não é possível. Bom, mas agora eu já sei como jogar, então não vou tomar todo aquele dano. Um de dois. Ela vai me dropar. Dropou nada. Agora dropou. Muitos mutagênios. Travando meu game. Vamos upar isso aqui, ó. Desbloqueia a capacidade de defender golpe de todas as direções. Redução de dano enquanto defende. 100% de redução de dano. Ou seja, a gente não vai tomar dano nenhum quando a gente defender. Aquela outra vez que a gente defendeu, a gente tomou dano do mesmo jeito. Será que eu uso isso aqui? Ou será que eu foco numa espadinha aqui? Deixa eu ver. Contra-atacar os golpes inimigos. Distância coberta a esquivar. Ou esse, ou esquivar. Ele vai dar. O pulinho que ele vai dar pra trás ou pro lado vai ser 100% maior do que a gente tem agora. E aí? Esse ou o de defesa? Tô em dúvida.
Defesa? Vou pegar então. É muito difícil de ver esse bagulho, ele tava na nossa frente, a gente não viu. Aí, ó. Mais um. Take that. Já foi três. Só vai faltar um agora. É mole? Tava na nossa frente. Aí, só falta um. Tem um do lado do outro. A gente tem que testar esse bagulho aqui, ó. Quando ele fizer isso aqui, ó, não vai tomar mais dano. Em todas as direções. Então, tipo, se a gente ficar assim e alguém atacar atrás, ele vai virar automático sozinho pra trás e defender. Cadê? Falta mais um só. É difícil de enxergar essa bagaça. Esse contraste no jogo inteiro. Meus piercings todos fecharam? Quais? Acho válido você atualizar meus furos. Pode ser. Não vai parar de aparecer? Vamos lá matar. A gente tá com buff de regeneração de vida. Apareceu, ela vai aparecer. Tô na orelha, né? Tô todos na orelha. Come on! Ué, não apareceu? Tem que aproveitar esse buff de regeneração de vida. Aqui. Aí, não tomei dano nenhum. Tomei dano sim. Tomei dano sim. Ai, você não me lembrou de salvar. Dá pra ficar conversando assim com a missão assim.
Deixa eu só matar isso aqui e já salvo. Agora tem que voltar exatamente da onde eu vim pra já fazer aquelas duas em sequência. Foi aqui. Já faz esse. Salvar. Esse. Salve. Tudo na orelha. É de bom. A orelha é fácil de furar. Só aquela, essa pontinha aqui que eu não manjo muito. Eu até manjo, mas precisa do equipamento certo. Nossa, a distância do dash muito mais alta agora. Melhor. Agora eu sei que tá. Aqueles outros dois casulos estavam no mesmo lugar aqui. Posso sair muito longe, senão não vou achar. Só que eu já esqueci, é tudo mato, eu esqueci a... como que era o formato. Lembro que era tudo aqui, a gente fez tudo ao mesmo tempo. Ó, esse foi o que a gente acabou de matar. Voltou pra cá. Achou a bombinha. Tava por aqui, velho. No mesmo lugar. Casulo. Eu sei que... opa! Achamos o último casulo, sem querer. Urf. Completou o do Necker. Mas eu sei que tava... a gente tava aqui, velho. A gente destruiu esse, deu a volta e destruiu o outro. Tinha três casulos, um na frente, um do lado do outro. Pra matar aquela rainha e completar a missão. O padrasto tá trazendo chocolate pra mim. Vocês são bem próximos, né? Normalmente... filha e padrasto não se dão muito bem.
Ó, guardiã e soldado, tá por aqui, velho. Só pode estar por aqui. Tá aqui, achei. Aqui, ó. Nossa, você viu o dash? Ó, olha a distância desse dash. Caralho. Esse dash tá muito poggers agora. Dá pra salvar? Bem não. A movimentação melhora muito, velho, com esse dash. Eu só não entendi aquela defesa que era pra aumentar 100%, mas mesmo assim eu tomei. Ó, deu bug, ó. Live caiu? Como assim, velho? Alô? Voltou a live?
doesn't make any. Largue o relatório. Ah, caixa do correio. Nossa, a gente achou sem querer, velho. Alguns recipientes. Ah. Precisa de uma chave, mas a gente já tem a chave. Revise as outras cartas na caixa postal também. Tenha em mente que poderá haver outros barcos naufragados. Bom, a gente já sabe a 2 de 303. Jogar mais uma coisa. Vou voltar a andar ao normal. So, how can we help you, eh? Já que ele é um ferreiro, vamos vender as armas pra ele, né? Que aí eu acho que ele vai pagar um pouco mais do que eu vender uma arma pra um alquimista, né? Esses dois facão eu vou guardar. How can we help you, eh? Hugo. Tô lembrando de salvar a cada 30 segundos. A gente descobriu uma outra missão sem querer fazer outra missão. De puta. De bravo, tá? Onde? Sei aqui também. What do you do? I'm the Royal Castellan. I look after Flotsam's provisions, fortifications, and so forth. So if I exterminate a monster, I need to see you about the reward? Indeed. You could start by filling in form H12 and taking it to... I don't need to. I've got immunity. Ah. Well, you'll find the notice board out in front of the inn. And good hunting to you. On your desk. Is that a drop box for the Royal Post? Yes. I am the local Royal Postmaster. One of my many responsibilities... Would you mind if I looked inside? Absolutely no problem. Enjoy your reading. So long. On your desk. Is that a drop? Yes. I've brought some Necker remains as proof of... I know what they prove, Witcher. The reward is yours. Give me money. I solved your worm problem. I believe you, but the commandant... Are remains proof enough? Quite. Here's your coin. Só tem mulher reclamona, você reclamona, Bia?
Any idea why Lurido put a price on the old head? Commandant Lurido has Flotsam's welfare in mind. Mm-hmm. But the troll tends to the bridge, keeps it in repair. Not likely. To start with, that's a dangerous beast. In addition, he pays no taxes on the tolls he collects. Olha o tanto de missão que a gente completou com um cara só. On your desk. Yes. So long. Boa noite, Net. Relatório de luz bloqueado. Busque uma oportunidade de viajar mais acima pelo rio Pontar. Tenha em mente que você pode achar outro barco naufragado. Ela tá brincando de amarelinha dentro de casa. Olha o tanto de missão que a gente já fez. A gente tem 8 horas de game só. Olha isso. Tenha em mente que você pode achar outro barco naufragado. Tá. O que falta desse aqui? A gente já tem 2 de 4. A gente vai colar nesse. A gente volta aqui agora e faz essa missão. Não é tão que dizem que quem joga The Witcher sente mais vazio ao terminar o game do que qualquer outro game de tanta missão que ele faz. Pior que é verdade. E o foda é que, tipo, mano, não é só tipo você fazer a missão. Você não lê os textos que aparecem. As paradas que você pega, se você não lê, você não entende nada, velho. Eu tava passando fome aqui, olhando o tutorial. Ia estar de prova. Mas a gente já não fez a limpa? Por que eles estão reaparecendo? Ou será que é aqueles que tinham não renascido e eu não matei? Mano, esse dash tá muito melhor agora. Nossa, 1000 vezes melhor agora o dash. Dá pra gente desviar de tudo. Nossa, tô tomando muito dano. Tem que maneirar nesse dano aí. Tem que ficar aqui e recuperar um pouco de vida. Vou tomar uma poção. Mano, eu tô inconformado que eu vendi a poção de me curar, velho.
achando que era o mesmo sistema do The Witcher 1 e não é. Agora, velho, como que a gente vai se curar? Nenhuma outra fórmula cura. No máximo regenera o vigor. Alguém procura no Google aí pra mim? Essa aqui, ó, poção andorinha. Onde achar a fórmula de poção andorinha? Recuperar a vitalidade. Só tenho duas, tô com medo de gastar à toa. E a do gato também. Oh, nossa, a vida ficou recuperando enquanto a gente... Ah, recupera, você viu o tanto que recuperou? A vida recupera enquanto a gente medita. Porque a gente ficou sentado meditando, né? Nas poções ali. Ah, legal. Menos mal. Quando jogar o 3 eu senti que tá deslizando de tão clean que fica. Eu joguei o 3 no Pirata uma vez, eu joguei tipo meia hora do 3. Fiz uma missão, tá ligado? E desinstalei. Aqui dá pra usar, não? Qual que é melhor? Qual que vocês pegariam? Mais 9 de armadura, 25 de vida. Ignora esses buffs aqui que a gente acabou de melhorar. Ou mais 2 de armadura, 5 de vida e todos esses buffs. Mais os buffs que a gente vai adicionar agora. Ah, a gente só pode adicionar 3 melhorias. Nossa, eu não sabia. Gastei tudo com coisa bosta, mano. Deixa quieto, então. Compartidão, eu também sou. Sou reclamão, sou chato mesmo. Eu e Nico vive farpando porque ele é chato e eu sou chato e meio. Quantas vezes a gente já parou de se falar, Neto? 4? Ou não? Agora a gente acabou de vez, mano. Nunca mais vai se falar. 2 dias depois, eu sumido. Mandei 30 áudios pra ele reclamando e ele disse que não vai ouvir. Eu não quero... Tá bom, amor, eu tô errado. Agora vamos parar de brigar. Já viu esse meme? Você vai discutir sim! Eu quero discutir. Demônio poder maior. Aí, ó. A Bia tá só esse demônio.
vi aí, ó, de TPM. Tem que ele farpar. Aí achamos a maçã do Éden. Você viu que vai ter um... Que o Geraldo vai aparecer no Monster Hunter? Ele vai ser um personagem do Monster Hunter? Ou vai ter roupa do Monster? Vai ter um crossover. Aí, ó, levei do escuro. Poggers. Já tem um Assassin's Creed, né? Dentro do mundo de The Witcher. Ia ser massa. Geraldão é um escudeiro ou é um templário? Oh. Um assassino ou um templário? Ponto leve do escuro na caverna sobre as runas élficas. Tá, já encontramos. Agora a gente precisa fazer a poção, não é? Deixa eu ver. Eu prefiro manter a sola dos seus sapatos desgastados por... Espera um segundo. Viver Cedric perguntou sobre o leve do escuro, óbvio. Para uma caverna sobre ruínas élficas. Agora a gente tem que fazer... Antes disso, vamos terminar essas missões aqui. Oportunidade de viajar. Ai, caralho, que susto. Acima pelo rio Pontar. Onde que é o rio Pontar? Acima? Será que é esse rio? Ixi, mas aqui tá um monstro, aquele bicho lá. A gente veio aqui. E o troll tá... O troll tá nesse? Deixa eu ver. O troll tá nesse, vamos ver se tem algum barco por ali. Oh, meu pão. Caralho, que susto. Velho, pega o buff. Ah, bugou. Pensando seriamente em matar o troll. Mas o cara pediu na humilda pra não matar ele. Quero ver se tem algum barco aqui, ó. Tem aquele barco ali, ó. Será que deve ter outra carta ali? Ah, barco. Bom. Aqui não tem barco, então. O troll, ele tá aqui embaixo. Não dá pra ver, mas ele tá ali. Ali é ele, ó. Que é uma vodka. Eu ainda tenho esperanças que eu vou encontrar alguma taverna que vende vodka pra gente dar pra ele. Então, nesse rio místico a gente vai colar aqui, ó. Vai colar nessa ponte. E é o único que tem. A gente tá 8 horas jogando nesse mapa, basicamente. Tirando aquele prólogo.
E olha o tamanho do mapa inteiro. Eu entendo mesmo se começa com Ace, que é que o Miro é tiozinho já, né, velho? O Miro pode ser nosso tio. Papo. Nem vou perder tempo. O que vai demorar? Tio. Tio, dá um real. Tá falando o que, Aline? Você também é o tio e tia. Parei, vai que não tem graça. Piss off, Jester! Children! Run! Men! Swamp! Desculpa. Why two swords? Does he lose them often? Deu, cara. Alguém viu o Cedric por aí? Aqui. Produz um item pra mim. Espada excelente de prata, caralho. 17,25 de dano. Porra. Mas que é isso? Minério de prata. Putz, eu vendi minério de prata. Mano, 17? Cadê? 17 a 25, nossa arma é 10 a 14. Esse tipo de minério de prata. Não dá pra comprar? Ah, mano, um minério de prata só pra gente pegar uma espada muito boa. Ó, nossa espada de prata, 12 a 18, velho, muito pouco. Eu só preciso de um minério. Mano, pior que eu não lembro como que faz pra pegar minério. Vai ficar pra depois. Quando está chovendo, aumentam os danos causados por magia que produzem cargas elétricas. O sinal Queen se torna mais mortal. No entanto, lembre-se que os magos podem usar a chuva contra você. Interessante. Oh, meu filho. Você deveria chegar cedo hoje. Comer algo. Todo mundo. Parede invisível. Chamar de tia do comoleto e você. Calma, tia, não fica bravo. Sabemos que aqui não tem nada. A gente precisava encontrar outro barco naufragado. A gente pode arriscar e vir aqui.
Se a gente não achar, a gente continua na missão principal mesmo. Provavelmente vai achar mais pra frente. Lashing like a drunken lord. Mother, I told you to leave me alone. The talking tongue is someone's murdering kings. No, any kings, mother. My damn sacrum. Aching and thumping. Lashing like a drunken lord. A live tá travando muito ainda. Become witchers too? Tommy Rock. Eles podiam dropar. Mas qual que é o nome da poção que eu preciso fazer agora? É o Facebook que tá trolando. Não sei por quê. Porque minha live não perdeu nenhum quadro até agora. É FPS. Salve, Paulo Henrique. Encontre algum leveiro. Ou vá até Cilly. Eu não sei onde é Cilly. Mano, essa é a missão principal do game, tipo. A gente já fez todas as missões secundárias. Se a gente não conseguir fazer isso, a gente não vai avançar nunca. That's the problem. A gente já fez tudo que o jogo... Já pegou a poison lá pra criar a poção, mas. Stop it with those false alarms, Witcher. Ele não falou o que eu tenho que fazer. Quando eu tava na casa da minha madrinha, tava travando bastante. É, então, é o problema do Facebook. Ah!
become Witcher too? Service? Say something, or did you just fart? Punch his lights out! Only the gods. I can make no sense of this relic. The gods have not granted me understanding. Perhaps Providence grants you, and then I shall give you this prize. Perhaps you will make better use of it. We have seen, forgive us. Eu não sei jogar aquele esse jogo dos dados. Stay away from me. Haven't you had enough, brother? So what? I'm ready. Gentlemen, let the dance begin. Where till he dropped his fucking guard? Ah, ela falou que foi a própria atriz que deu pra gente a poção. Era aquela que a gente fez. Precisa, velho. Faz sentido. Precisa do leve discurso. Caralho, ninguém sabe, mano, como que faz esse bagulho. Eu tô olhando nos tutoriais aqui, eles só tão... Nada a ver. Ah!
Who's this? Speaks little, drinks lots, hunts beasts and plows tarts. Left hook! Watch out for the left hook! Ela já deu... Já deu o bagulho pra gente, mas não tá aqui. Aqui, ó. Única poção, única fórmula que a gente, que ela deu pra gente foi essa. Mas nenhuma usa do levedo escuro. Gastar o item, velho. Eu salvo antes, se der bosta. Acho que essa é a poção mesmo. Só que a gente tem que usar um item diferente. De novo, salvou. A gente tem que trocar esse embrião por esse aqui. Ah, não sei, eu tô com dor de cabeça já. Vou desligar a live e vou jantar, que eu tô com muita fome. Depois você me responde, Bia, porque ele tá... Porque ele tá assim. Acho que você não ouviu perguntando aqui. Eu vou ter que dar uma olhada no Google depois. Eu já fiz a poção dos dois jeitos possíveis e mesmo assim a missão não atualizou. Então não sei o que tem que fazer não. Any progress? Twiss claims that Kaerin was born of magic. She's right. Something that large. Ah, é? Ela era Silly? Nossa, it looks like the result of some botched experiment. It's growing rapidly and will probably age just as quickly. I've got everything I need. Let's go. Excellent. Ready? Are you wearing makeup? We all have our rituals. From what I know, Kaerins are colorblind.
Enough, Geralt. Time to draw the beast out of the water. Got an ace up your sleeve? I always do. Don't get eaten, and we'll soon both be heroes. I hope you're right. You descend into the lair. I'll stay on the bridge and pull it out onto the bank. Take care. It'll be extremely dangerous, even on land. Tá. Vamos matar esse último boss antes de desligar. Aquele de concentrado, que bonitinho. Tô fudido com esse menino, por quê? Sei que o chocolate já fez efeito e melhorou meu humor. Tá. Tomar um manguço. E... Ué, não tomou? Era aquele bicho do mar lá que a gente tava tentando. Aí que a gente vai matar esse pão. You descend into the lair. I'll stay on the bridge and pull it out onto the bank. Take care. It'll be extremely dangerous, even on land. Tá, vai ser extremamente perigoso. É agora. Nosso primeiro boss mesmo. Se eu morrer duas vezes eu já vou dormir. Dormir não, vou desligar a live porque eu tô morrendo de fome. Vamos desligar agora porque deu certo a missão. Que eu achei a Cilly sem querer, né? Esqueci que a Cilly era uma mulher, não um mapa. Uma parte do mapa. Vou matar ele antes de desligar a live, vai. Pular. Eu só fiz assim, ó, Vral, e eu morri. So funny. Thank you.
gun! Trap it with the air gun! You come down and trap it! Damn you. Agora eu já vou morrer, já tô sem vida. Vai derrubar a mulher lá em cima, ela tá ali? Por que não pegou? Isso que eu não entendi. Nossa vida não recupera, né, velho? Como que eu morri? Ah, mano, tô com fome. Mano, não sei, que eu não tô nem vendo de onde tá vindo. Tentar mais uma, hein? Não. Ih! Tá doendo aqui, ó. Sabe aqui embaixo do peito? Como que sei lá. A gameplay tá certa, velho. Olha lá, só uns itens que eu não tô vendo direito de onde tá vindo. Então, eu não tenho coisa de andorinha, velho. Eu não tenho fórmula de andorinha, não sei onde acho. Só falta uma. Olha a minha vida. Não vai dar, não. Segura, peão! Errei. Morri. Nice. Quickly, it's about to break free. Oh, não pode elogiar, né?
Oh! Quase morri. Como que eu faço, velho? O que que eu tenho que fazer? Nossa! Pensando aqui, não dá pra atravessar pra nenhum lugar. Ah, deixa quieto então. Vou lá comer. Talvez mais tarde eu volte.